Salve galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Eu estou aqui hoje com fliperama, multijogos e controle arcade, stickbox, do Samuel Gonçalves. Samuel entrou em contato comigo, pediu para fazer para ele a arte do Scorpion Sub-Zero. Coloquei essa arte para ele, botões de nylon e comando colorido. E tá aqui o fliperama dele pronto, com 9.500 e não sei quantos, já até perdi a conta de cor aqui, quantos jogos nós temos aqui. Mas essa versão aqui está com mais de 9.500 jogos. Não tive tempo de testar todos, tá? Principalmente os novos que eu coloquei aí. Semana passada adicionei aí 2.000 jogos aí e não deu para jogar todos. Mas está aqui, funcionando, com os layout novo. E essa versão funciona, além do fliperama, com os jogos retrô, funciona no PC e no PlayStation 4. No PC, só conector, né, o drive auto-configura. No Play 4, também é só conectar. Essa versão não precisa do DualShock ligado junto. Ela funciona independente. E também funciona em todos os jogos. Igual aqui, por exemplo, eu estou com Tekken ligado aqui. Ó, estou jogando aqui Tekken com ele. Então não tem cerimônia não. Só conectou e já está jogando. Funciona em todos os jogos de luta do Play 4 já lançados. E eu garanto também que funciona em todos os jogos futuros do Play 4. Então se sair aí Dragon Ball, esses outros jogos que estão no forno aí para serem fabricados aí, te garanto que todos eles vão funcionar aí perfeitamente. Bom, fico por aqui, deixa eu embalar, mandar pro Samuel aí, que tá ansioso aí. Na verdade o cunhado dele tá mais ansioso que ele me falou isso aí no WhatsApp aí. Que o cunhado dele tá mais ansioso que ele aí pra tá tirando os contras os dois aí. Bom, agradeço ao Samuel pela compra, agradeço a vocês por terem assistido o vídeo e terem acompanhado o meu canal. Fica aquele abraço, valeu!